porque uma dupla foi presa por furto em uma clínica odontológica durante a madrugada. O caso foi registrado na região central de Governador Valadares. Ninguém tem paz, gente. Ninguém tem paz. Os materiais furtados foram recuperados pela polícia, ainda bem, né, Tomás? A Polícia Militar sempre ativa, né, para poder inibir e tentar também resolver todos esses casos que acontecem na região central de Governador Valadares, na rua Caio Martins. Um imóvel foi visitado, né, e segundo informações, eles conseguiram furtar uma bolsa, uma necessaire e também, Nico, um aparelho que é um aparelho que pertence ao sistema de segurança, aquele sensor de presença que você vê aí na mesa, que também foi levado por dois homens que invadiram o local e, através do olho vivo, eles conseguiram flagrar a movimentação e também as ruas que eles passavam. A polícia foi informada pelo olho vivo, então o destacamento de ronda que estava fazendo o trabalho durante a madrugada de hoje já saiu, foi até a rua Peçanha e abordou esses dois homens que confessaram ter invadido o imóvel e levado esse material aí, que foi recuperado e devolvido para o dono. Os dois foram encaminhados para a delegacia, Nicomedes. A gente sabe, né, Tomás, quando a pessoa está estudando lá o curso de odonto, é tudo muito caro, né? Esses equipamentos são muito caros, tudo que está dentro da clínica. Por isso que o tratamento é nesse valor, né, que se pratica hoje. O sujeito vai lá e surrupiar as coisas dos outros, pelo amor de Deus. Obrigado, Tomás!